Titã era como muitos planetas. Muitas bocas e não o bastante para todas. E quando a extinção veio, eu ofereci uma solução. Genocídio? Porém aleatório, imparcial, justo para pobres e ricos. Me chamaram de demente. E o que eu previ aconteceu. Meus parabéns, você é um profeta. Sou um sobrevivente. Que quer matar trilhões. Com todas as 6 joias, eu posso simplesmente estalar os dedos. E todos eles deixariam de existir. Isso seria... misericórdia. E depois disso? E eu descansaria finalmente. Veria o sol nascer e um universo agradecido. Escolhas difíceis requerem determinação forte.